Fala galera, quem fala é o Pecos aqui, o quarto episódio de Minecraft Guerra junto com o Moço Mike. Fala aí galera, aqui é o Moço Mike e eu estou animado para a guerra para destruir. Eu moço... fiz uma rima. Oi, você interrompeu minha rima. Não, eu vou chorar. Não, moço, você tá deitado, moço, o que aconteceu? Ai meu Deus, moço, aconteceu? O quê? Com os poderes élficos e todas as raças, agora a gente pode. Agora deitar. A gente tem a habilidade de subir, deitar, que nem o Minecraft Guerra antigo. Perdoa a nossa deitada, moço. Que tremunito. Nossa, vou ter que dar pra. Vou até tomar um gole de Pepsi agora. Pera, deixa eu tomar um gole de Pepsi. Moço, pelo amor de Deus, não tô acreditando que você tá deitado. Eu tô abraçando. Se eu tô abraçando sua ideologia, sua cabeça. Mas, moço, segura minha mão. Tem nem que é pra ficar de paraquedas, sabe? Você fica segurando a mão do outro, assim, ó. Amos! E esse é o episódio 4, pessoal. E o 4 antecede a guerra. E como vocês sabem, todo episódio que antecede a guerra, a gente vai mostrar a nossa estratégia. E no episódio 5, adivinha que base vai ser atacada, moço? Perdoa a base. Hã? Os terríveis e maléficos ogros. Orcs, moço. Lapar. Os orcs vão ser atacados. Oi? Os orcs, os ogros. Perdoa, meu Deus. Ah, moço, perdoa, meio que. É. E a gente mudou algumas regras, né? No caso, antes a gente tinha feito regra que a gente ia criar kit pra todos os players que poderia. Kits específicos, se cada classe poderia usar e tudo mais. Mas ia ficar um pouco desproporcional. A gente fez uns testes e não ia ficar muito legal. E a gente deixou cada um criar sua roupa, vamos falar assim, do jeito que quiser. Vamos supor, sua armadura no nível que ela tiver. Porque fica algo mais interessante pela busca, pelos minérios e tudo mais. Então, ó, a gente tem aqui a armadura de. Eu fiz uma full iron. Aquela cavernona bonita. Pegou ferro demais. Moço, vem cá pra você ver. Vem cá mostrar o ferro pros outros. Essa frase deu muito certo. Cara, que bonito esses ferros que você tem, moço. Mano, tá com muita coisa pro terceiro episódio, quarto episódio. É esse, moço. Que trem bonito, moço. Credo, e moço, vamos mostrar a nossa estratégia muito da hora. A gente vai lá conversar com os humanos agora, que são os nossos amigos, parentes, ti, sobrinho, bababá. Coisa antes. Vamos lá pra saída, eu te falo. Moço, perdoa. O senhor tá levando aquele plano secreto? Você tá levando aquele item secreto que nós vamos mostrar só na base dos humanos? Você tá levando? Você tá trazendo consigo? Qual? Aquele item meio explosivo? Moço, essa. Meio que você tá? Vamos. Ah, não, peraí, deixa eu pegar. Eu tenho que pegar uma coisa, agora que eu lembrei. Peraí, pessoal, a gente vai mostrar a nossa estratégia, mas é o seguinte. Credo, o Soxinho já morreu. Perdoa aí, o Soxinho. É o seguinte, moço. Começou a guerra, o Soxinho é doido. Oi. O Soxinho é meio doido. Deixa eu só pegar isso aqui, que nós vamos precisar pegar um trem desse aqui, um trem bonito. Pronto. Você tá pegando? Me avisa, eu quero saber também. Redstone. Ah, Red está onde? Moço, aí aqui, ó, vem cá. Essa caverna é bonita. Onde? Então, deixa eu falar um negócio secreto pra você. Tá vendo essa entrada aqui? Você quer entrar nessa caverna, né? Aham. Trem bonito. Essa tocha aqui, só vou tirar ela quando eu voltar pra minha casa. Cara, é trem bonito, moço. Nem que eu. Nossa, moço, eu tô meio filósofo. Nem que o senhor morra, leve um soco na parede e merder. O senhor vai retornar? Eu irei retornar. Moço, olha que lugar bonito, moço. Nossa jungle. Moço, a gente tem uma floresta só pra nós. Olha que lugar bonito. Cadê você? Nossa, esse lugar é muito lindo. Moço, a gente. Moço, eu tava pensando em mudar daqui, mas não quero mudar daqui mais não. Essa jungle é bonita demais. Vou até dar uma de ponta nessa água. Vai dar de ponta? Cara, eu tô vendo, senhor. Ai, meu Deus! Cara, que meio que você... Cara, você surgiu do nada. Ah, não! Ah, não, você não deu hit de ground too hard. Ah, não. Você deu spawn onde, moço? Dei spawn no spawn. Lá atrás, não. Meio que esqueci de você tá o spawn. Olha aí meu dedo, ó. Dá pra sair meu dedo, né? Chapau! Moço, ó, é o seguinte. A gente vai fazer o seguinte, uma coisa bem importante. Nessa guerra a gente vai fazer canhões de TNT, pessoal. Pra gente poder, de um certo modo, a base dos orcs ela é bem protegida com cobblestone e tudo mais. Ou seja, não dá pra colocar fogo e tals. Sabe o que a gente vai fazer então, moço? Deixa eu só mudar aqui as configurações aqui. Perdoa aí a configuração. Vai chapar uma TNT. Nós vamos chapar uma TNT na base deles. Pra assim a gente conseguir... fazer um buraco e entrar na base deles, vamos dizer assim, tipo, a gente chegar lá e entrar, vamos dizer, literalmente entrar. Entendi. A gente tem um pouco de TNT, mas os humanos devem ter bastante, então a gente vai na base deles lá conversar com eles, mostrar o nosso plano e tudo mais, e aí a gente vai lá, moço. Então, meio que falta um pouquinho de meta, quando a gente chegar lá a gente retorna, não retorna? Make. Então, não, moça, você não acha melhor eles conversando, não? Mas cadê o senhor? Eu não tô sentindo o senhor. É que aconteceu, eu vou explicar pra você direitinho pra todo mundo tá vendo. Que eu meio que morri daí quando eu dei TP pro Pequi. Daí meio que quando eu dei TP pro Pequi, meio que tava carregando o mundo, meio que demorou carregar, agora carregou, agora tá chegando.
Cadê os irmãos? Eu tô indo pros humanos já, já tô indo pra base dos humanos. Tu perdoa eu, mano. Já ativou aí, ponte mesa, é M? Base dos humanos, tem bonito. Moço, vem cá, já tô chegando lá, moço, tô chegando lá. Você tá falando com fome, você vai ter que dar comida pra nós, esses humanos é doido. Aí, moço, o Mike chegou, a gente deu outro TP, porque meio que, o senhor sabe que a... senhores sabem que a internet do Mike é movida a gasolina de ferro velho, me perdoa. Não, mas tá com lag, não. Essa neve bonita, moço. Acabou. Nossa, Papai Noel. Cadê o senhor, moço? Me perdi de você de novo, mas pelo amor de Deus, você... o senhor insiste, cara. Tô chegando, mãe. Que eu tô matando as vacas, moço. Tô com fome. Não. Eu tenho comida pro senhor, tenho 3 vacas. Ah, não, moço. 10. Como que o senhor... moço, com essa armadura de aro é muito difícil me ver na neve, moço. Nossa, moço, essa guerra vai ser muito bonita. É invisível. Porque a base dessa é na neve, não, é? É, a base dos... não, dos humanos não, mas a dos orcs é... credo. Vamos lá na cal pra atender a cara. Vamos lá. Perdoa, moço, chegamos. Eles chegaram. Xambababá. Cadê o foguete? Cadê o time pra cima? Esse trem não tem, não? Recepção ruim, vou embora. Não, moço, a gente vai ter que fazer uma condolência, pelo amor de Deus. Quero ver todo mundo deitando com usando smart moving aqui. Não, pera aí. Quer tiro pra cima? Toma, tiro da pra cima. Não consigo fazer eu ficar bonito. Acabar essa flecha toda. Credo, olha o tanto de povo deitando. Ai, merda. Mas, pessoal, vocês estão com a TNT? Ah, beleza, o Kevin já tá. Olha, é o seguinte. Vamos lá na base deles, mesmo de noite, pra gente mostrar. Então, vem cá, segue eu, pessoal, ó. Onde é o waypoint dos orcs? Deixa eu ver. Eu tinha marcado. Ah, cara, tô no caminho errado. Perdoa eu, caminho. É meio que pra trás aqui. Me segue aqui, follow me. Ó, a gente tem redstone e dá pra fazer redstone torch. É, dá pra fazer algumas. A gente precisa fazer um sistema de canhão de TNT, porque a gente vai ter que quebrar o muro da base deles, porque eles devem ter feito uma muralha, algo do gênero. Então a gente vai ter que fazer isso, entendeu? A gente vai ter que fazer um pequeno e forte, né? Senão não vai dar tempo. É, o nosso spawn vai ser na base dos humanos, a 300 metros e da base deles, e o spawn dos orcs vai ser no spawn. Fazer um spawn a 200 metros, não, mais ou menos naquela montanha ali, pra ficar meio que mais perto, né? Faz uma casa improvisada de cobblestone ali. Pode ser, a gente pode fazer isso, moço, perdoa fazer isso, vamos baixar a baba. Eu sou um estrategista, moço, sabe qual estratégia de guerra eu regrupei? Eu era estrategista do Napoleão Bonaparte. Moço, mas olha com a neve. Com a neve é impossível ver as pessoas com iron. Tipo, não é impossível, é bem complicado, entendeu? Imagina a gente deitado. Trem bonito que vai ser, que nem rara e baba que vai ser, pelo amor de Deus. Eu tive uma ideia. Qual? Oi. Tipo, eu acabei de fazer um mapa, eu posso chegar lá perto e como se fosse. O mapa ele rastreia uma área perto de você. Eu vou perto da base deles. Rastreio o mapa e a gente pega tipo território. Deita. Ó, a base deles é essa, ó. Pessoal, ó, eles têm. Caramba, ó, eles estão lá. E eles já viram a gente, beleza, eles já viram. Ó, os magos são. Mas merdeiro de certo, tá entrando. Todo mundo do lado deitado, esse povo é meio doido. Tô em pé, esse povo me viu? Eu tô em pé mesmo. Quer um carne só. Então, a gente tem que fazer um canhão de TNT em algum lugar aqui. A gente tem que... vamos construir isso aqui logo, só depois. Mas a gente tem que fazer um canhão de TNT em algum lugar aqui que a gente consiga destruir o portão pra gente entrar. O seguinte, a gente vai ficar na mesma cal. Vocês vão estar lá embaixo. Eu e o Mike vamos acionar o canhão de TNT, já que a gente como que fala? A gente quer flecha. Mas a gente tem bastante flecha que a gente fez. Deixa eu ver, eu tenho 19. E a gente vai ficar aqui em cima. Tá igual. Credo. Moço, a gente vai acionar o canhão de TNT, explodir e fazer um buraco lá. Quando a gente fizer um buraco lá, vocês entram, entendeu? E eu e o Mike vamos tentar dar a volta por trás ou fazer alguma outra coisa, entendeu? Vamos sair agora que a gente não pode olhar muito tempo. Vou voltar pra base dos humanos, mas a gente vai fazer vamos o canhão de TNT lá pra nossa base, deixa a gente discutir melhor. Que tal, moço? Pode ser. Ficou com a Marina, você atravessou. Parece que você foi na Rússia, pesquisou. Moço, eu fui lá e falei, Lula, o senhor tá bom, o senhor pode me dizer o que o senhor faz na sua vida? Moço, faz tempo que eu falo chumou, tô com saudade. Chumamos. Chumbá. Vamos catarrear. Olha aqui. Catarrear. Aqui tá com catarrão, então, Vai chegar na cara do residente, você vai, segura meu catarro, meu fera. Segura o catarro. Xababa. E pessoal, tem muita gente no servidor. Olha só, tem quantas no servidor? Tem 60 pessoas, né, no servidor. Essa guerra vai ser a guerra. Juro pra vocês, de proporções de players, essa guerra é a maior guerra do The Kit, do Minecraft Guerra. Vai ser a maior guerra do Minecraft Guerra, tipo, de proporções de players. Segura minha bola de neve aí, geral, Ian. Segura minha bola de neve. Acabou minha bola de neve. Então, ó, eu acho que a estratégia vai ser o seguinte. Bom, pessoal, a gente voltou, retornou. Moço, eu posso abraçar o Augustinho? Augustinho, senhor tá bom, Augustinho.
Abraçar não, moço. Abraçar você tem que beijar, amar ele. Que caramba! Quer só gostinho é muito bonito. Credo, moço, o gostinho é bonito. Senhora, que suruba em cima dele. Vou levar o moço pra guerra comigo. Que local nós pode fazer uma reunião? Que local nós pode fazer uma reunião na base dos senhores? Uma reunião bonita. Uma reunião bonita. Essa casa grande aqui. Essa casona aqui. Eu queria ser um humano, não posso ser um humano, mas não. Brinks! Não, moço, moço, eu vou deitar até nesse baú pra demonstrar como eu não ligo pra essas coisas, não. Eu sou elfo, aqui é onde eu fico, ó. Elfo fica sempre nas prateleiras. O que você tá fazendo? Eu não tô ouvindo vocês conversarem, vocês ficam aí que eu tô observando. I'm here, dear. Deixa, eu quero subir aí também. Então vamos começar sobre o perto shift. Ai, cara, peraí que eu não tenho. Eu não tenho mão pra clicar no shift. Aí, perdoa, agora eu tenho mão. Vai, vai, vamos lá, moça. Cada um então, em uma dá certinho. É, então é o seguinte. É, a gente vai fazer um negócio. Ó, eu vou até apertar F1 pra ficar mais bonito. Ó, é o seguinte, eu e o Mike e vamos cuidar da explosão das TNTs enquanto vocês vão estar no chão. Quando a gente fizer um baruco. Quando a gente fizer um. Tipo, uma cratera suficiente pra gente conseguir passar, porque eles vão fechar aquele portão deles lá com o Bolsonaro, sei lá o quê. Vai tá fechado. Óbvio que tá aberto agora, mas eles vão fechar. Quando a gente fizer um buraco, vocês entram e saem correndo em direção a eles, entendeu? Enquanto isso, eu e o Mike, a gente pode falar o posicionamento de onde alguns estão e tudo mais. Quem sabe a estratégia que eles vão montar. Eles podem, tipo, muito bem tá, sei lá, tipo, escondidos pra depois pegar a gente por trás, algo do gênero, entendeu? Então a gente tem que ficar bem, bem... Ai, você sabe que não vai ganhar essa guerra? Sabe por quê? Por quê? Nós tá em cima do conhecimento. Entendeu? Credo! Você é doido, né? Vamos ganhar esse trem. Vem cá. Vou ter que roubar essas flechas. Perdoa. Ai, não consigo. Não alcanço. Sou um elfo. Vou levar o Agostinho comigo. Agostinho vou levar comigo. Não, o Agostinho a gente vai ter que botar ele lá do canhão de TNT, porque aí vai dar sorte pra nós. Você pegou o Agostinho. Ai, peguei. Ai, arebaba. Então, eu acho que era só isso, né, moço? Eu vou ter o pensamento dele. Eu acho que era só isso. Deu moço. Moço, respeito. Eu sou o Michael Sheen. É, pessoal, então até o próximo episódio. Opa, cuidado com o portal bonito. Vai que eu caio nesse trem. Pro mundo de mato. Pô, a gente pode usar esse portal depois pra fazer alguma coisa, hein, moço. Já tive até umas ideias bonitas. E bom, pessoal, a gente vai ficando com esse vídeo por aqui. Caso tenha gostado desse vídeo, clique em gostei. Se você gostou bastante, favorite, veja a visão de todo mundo. E até o quinto episódio, onde vai ter uma batalha épica. Uhul! Valor!